I'll be the one by your side through the good and the hard times, when we're laughing, when we're hurting. I'll be the one that you need through the love and tragedy, when we're winning, when we're losing. Deus nos abençoe no nosso casamento com a vida. E hoje em especial a vocês dois, Bernardo e Natália, que com essa imagem tão bonita nos faz acreditar mais com esperança num tempo futuro em que possamos sim viver todas as liberdades que a vida nos permita, porque a vida é um dom precioso e há tantos que perdemos na história. Então, por eles e por nós, vivamos com o máximo de dignidade, respeito, tolerância e cuidado uns com os outros, como os pais de vocês hoje trouxeram vocês aqui à frente, e vocês celebram apenas isso, comprometidos com o amor, que em última instância é o nome maior de Deus. Amém?